Samizão aí, cabo legal. A Sami, a sua esposa ali também. E aí, demais, meu filho. A galera aqui também já tá aqui já. Aí, ó. Aí, ó. Ó, Rocha, meu filho. Tamo junto aqui, é demais. Vai dar uma rota aqui já, tá rolando os três, tá? Máscara da rota aqui. Primeiro treino do Máscara aqui, hoje é oficial aqui. É demais, cabo legal. Confira tudo. Rogério, puxa aí, puxa, Rogério, pra trás. Vai, qual é a pressão pra primeira bateria aí? Rapaz, daqui a pouco vai ter um aí. Vem, menino, olha aí. Olha que rabichinha, tão limpinha. É bom limpinha, né? Tá bem limpinho esse rabicho. Thank you.
tá falando? Ferrando a marcha, o Chiquinho foi mais, tá falando? Tá tirando a mão, tá dando pra falar bem a marcha, tá certo? Arrocha acelerado, é assim, ó, tu, aí tu bate, ó, deixa aí na cabeça. Não tira não. Tira não, tá tirando. Tá tirando, ela não me pica não, tem que puxar até a mão. Presta atenção aí. Tu viu, cara?